Esse vídeo para saber se os produtos do Mercado Livre é confiável. Vamos lá, abre aí o negócio. Vou botar aí aqui. Maleta. Olha, a maleta tá aí. Agora vamos ver se tem essa luz aí para nós. Vamos ver se tem papelão. E vem mesmo, viu? Zero bala. É confiável, gente. Eu recomendo aí a vocês. É pesada, né? O Mercado Livre. Valeu, é nóis.